Olha aí as visitas. Lindona. E a gente aqui do YouTube, aqui é a casa da Paula. Olha aí. Minha casa. Lindíssima. As comidas estão excelentes, tá? De parabéns. É? Eu, como cozinheiro agora, estou aprovando, viu? Aê! Então, se o cozinheiro está aprovando, então tá bom. Tá de parabéns. Aqui nas brincadeiras. Em que ano o Papa Francisco tomou posse? 4, 3, 2, 1, plaquinha pra cima! 13? Tem que acertar o objeto. Qual é o objeto com a massinha? Agora é o objeto. O que ela tá fazendo? Óculos. Óculos! Óculos! Levaram todas! Aê! Vai! 10 segundos. Aí vai tocar a campainha, troca de novo a pessoa. Vamos lá. Trocou. Trocou. Lá. É, só ir trocando as pessoas. Deu 10 segundos aí, não? 10 segundos. Vai, Manu, isso. Vai, Manu! Vamos lá, 10 segundos. Vai, Lu! Ninguém nada até agora, gente. Tem que avisar, Gabriel. 10 segundos. Não é com isso aí. Ó. Ixi, João Mariano, ó, a briga tá grande aí, ó. É o Wendy separando as pessoas, os casais, né, Wendy? É, tá da confusão. Olha aí, ó. Acabou. Eu sou péssimo nesse vídeo. Tá indo bem, vamos lá. Vai! Próximo é velocidade, gente. É velocidade. É velocidade. É velocidade. É velocidade. Vai, gente. É velocidade, é velocidade, é velocidade, só falta um. É mais de uma bola, cadê a outra bola? Vai, vai, vai. Caiu de sacanagem. O vento que soprou. Vai, cuidado pra não derrubar na volta. Eita, força! Eita, força! Eita, força! Eita! Vai! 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 Derruba! Vai! Vai! Vai rápido! Ei! Só falta um! Só falta um! Só falta um! Aê! Atenção! Atenção! Um minuto para desenhar um boneco de neve. Um minuto para desenhar. O melhor boneco de neve leva. Isso. Vamos orientar as pessoas. Tá indo ótimo. Vai, não pode tocar. Só falar. Não pode tocar. Não pode tocar. Olha o juiz, por favor. Vem ali. Não pode tocar. Pode falar, só não pode tocar. Vamos pro outro lado agora. Como é que tá o tempo? Vai dar mais um tempinho pra eles? Vai acabando. 12, 11, 10, 9, 8, 7. Opa, opa, ó. Apalpar o presente, não perde ponto. Só se apalpar o juiz. Gente, ó. Agora a brincadeira do biscoito. Mãozinha pra trás, você vai ter que descer no biscoito. Ah, não. Até chegar na boca e comer. Começou, vamos lá. Ai, caiu ali, mano. Caiu ele, já saiu, tá fora. Fica de olho. Fica de olho, fica de olho. Fica de olho. Fica de olho naquele grupo ali. Olha isso aqui. Olha a onda aqui. Olha isso aqui. Já caiu todo mundo. Olha isso aqui. Tá quase. Vai conseguir. Vai, vai que é sua, Tafarel. Vai, vai. Vai, vai. Um ponto aqui.
aqui. Um ponto. Vira o rosto pra lá, rapaz. Vira o rosto pra cá. Balança, pula, pula, pula. Vai. Vai, vai, perdeu ali. Conseguiu? Quem conseguiu? Meio ponto pro grupo do Enio, né? E aqui dois pontos. A ganhar a primeira. Atenção, pergunta número 2. O que é que dá muitas voltas, mas não sai do lugar? O que? Opa! Oh! Aperta! Um dos dois aperta. Tá gravado. A primavera acontece depois de qual estação do ano? Pode ser tarde, não sabe. Não sabe, pode consultar. Consultou todo mundo? Consulta. Aperta. Consulta. Depois dá outono. Outono, sua resposta? Errou, é inverno! Vamos lá. Pergunta número 4. Vamos lá. O que é branco, mas se deixar cair, fica amarelo? O que é branco, mas se deixar cair, vira, fica amarelo? Branco, se deixar cair, vira, fica amarelo. Pode consultar. Bota, pessoal! Ovo! Resposta: ovo. Certo! 2 minutos. Cuidado para não tomar choque, gente. Um grupo tem que fazer o boneco de neve. E o outro grupo tem que fazer a árvore de Natal. Vamos ver a outra aqui. Tá parecendo uma santa, Paula. A santa do pau oco. 15 segundos. Meu Deus do céu. Mas Paula, pegaram o seu presente, Paula. Cinco, árvore de Natal quatro, ali. Três, e aqui o boneco de neve. Acabou o tempo. Pera aí. Olha que eles destruíram a árvore de Natal pra fazer a fantasia. Pronto? Lá vai. Pronto! Aê! Parabéns! Aê! O campeão foi o Wix. Aqui tá aqui, ó, a pontuação. Eu vou pegar o primeiro. Cadê aqui? Ficou aqui, ó, 24. O importante. E o pessoal é só apertando, ó. O pessoal é só apertando aqui. Dois pontos.
Bora, bora, gente. Escolheu. Ah, o segundo grupo agora vai pegar também a premiação. Vamos levar pra sua amada Angélica. Levar um buraquinho. Vai, vai, vai meter na mão aí. Eu fui o único que não tô levando nada. É o ioiô? Não, vamos fazer a oração, né? Oi, menino, vamos fazer a oração. Vamos embora. Embora. Ai, ai. Nossa, essa dancinha que a gente fez com as pernas tá aqui doendo. Você quer acabar com essa comida? Tá tirando tudo que eu não paga, né? É, ué, aqui, aqui é zen. É zen. Zen. Você não. É, nós da família Marçal, a gente tem um prazer enorme de estar recebendo cada um de vocês aqui na nossa casa, nossa humilde residência, para a gente transformar esse Natal em um Natal mais iluminado, né? É, sejam bem-vindos quem está participando do nosso Natal pela primeira vez, né? E que possam estar sempre junto de nós. Minha mão foi sozinha. Possam sempre estar junto de nós, né? Que essa união da nossa família sempre permaneça. Nós estamos muito felizes de estar recebendo vocês aqui. Estamos muito felizes de estarmos juntos novamente. E que venham muitos mais, muitos outros natais, para que possamos estar sempre unidos na fraternidade, né? Na união, na paz, né? Esse ano, para muitos, foi muito difícil, né? E para nós somos assim vitoriosos de estarmos aqui unidos e com saúde, né? Em paz, em família. Graças a Deus, mesmo que não estão aqui, mas estão com saúde, em paz, né? Então, assim, a gente está muito feliz de ver tanta gente aqui. E eu espero que o próximo, o Natal, seja muito mais gente aqui, tá bom? E aí, eu queria que todo mundo desse suas mãos e a gente possa fazer uma oração de agradecimento pela nossa união, nossa saúde, nossa paz, enfim, nossa família, que tá só aumentando. E eu tô adorando esse aumento aqui, tá? Então vamos lá. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. E como minha irmã me ensinou, né? A gente não pode deixar de sempre lembrar de quem trouxe ao mundo o nosso Salvador, né? Então, para isso, nós rezamos uma Ave Maria. Cheio de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E para finalizar, eu passo a palavra para a Vera, para que ela faça uma oração. Você fez o quê? Jesus, ela vai orar. Então eu quero citar um versículo da Bíblia, que é do livro de João, capítulo 10, versículo 10. João 10, 10 diz: então Jesus disse: eu vim para que todos tenham vida e a tenham em abundância. Então Deus nos quer felizes abundantemente, Ele nos quer cheios de paz com abundância. Ele nos quer com abundância de recursos, de saúde, de alegria de viver. E é isso que a gente deseja para todos vocês que estão aqui, para todas as pessoas do nosso país. E sem deixar de lembrar das famílias que hoje não puderam se reunir por motivos particulares, outras que estão ainda isoladas, e outras que perderam pessoas para essa pandemia e que não viram assim tantos motivos para estarem juntos, mas que eles recebam o nosso abraço carinhoso, recebam a nossa energia de muito amor, para que esse ano termine bem e que as pessoas que Deus assim quis levar estejam na presença dele e que seus familiares se sintam confortados pelo nosso amor. Nós estamos aqui unidos, graças a Deus por isso, e nós agradecemos a família da Paula e do N, que nos recebe tão bem aqui, e que Deus nos proteja e que venham muitos e muitos e muitos.
muitos natais. Viva Jesus! Viva! Viva! Feliz Natal! Feliz Natal! Em nome de todos nós, uma lembrancinha para essa casa. Ah, olha! Que lindo mesmo! Pai nosso que está no céu. Pegado pro olho das paredes. É, já tá vendo aquela linha. Assim, ó. Nossa, que lindo! Foi? Muito bonito! Eu espero que essa ceia merece aplausos! Uhul! Cardápio, repetindo, foi feito com muito amor, carinho e dedicação a todos vocês. E assim, aqui tem para todos os gostos, viu? Então se sirvam à vontade, tem arroz pro branquinho, deixa tem arroz aqui, pro deixa colorido, aqui. Tem feijão tropeiro, tem o salpingão, se quiser carne de fogo, tem o Chester, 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 tem o apagaram tudo, pintaram tudo de cinza, só ficou no muro tristeza e tinta fresca. Pra ver ou pra comer, gente? Olha quem fez a piada! Você já viu o nome do filme do... Rassum? Rassum. O velho, o tio lá que faz a piada. Ó, vamos comer? O que é isso aí, Paulo? Pra ver e não pra comer. O que, maninho? Mousse e pra ver. Um, dois, três e... Quero ver você não chorar, só as mulheres. Não olhar pra trás, nem se arrepender do que faz. Quero ver só os homens. O amor crescer, mas a dor nascer, você resistir e sorrir. Tão enorme assim eu vou crer que o Natal existe, que ninguém é triste, que o mundo é sempre amor. Bom Natal, um feliz Natal, muito amor e paz pra você. Sino de Belém, já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede o sino alegre a cantar. Abençoe Deus menino este nosso lar. Hoje a noite é bela, juntos eu e ela. Vamos à capela, felizes a rezar. Só as mulheres. Ao soar o sino, sino pequenino, vai o Deus menino nos abençoar. Bate o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede o sino alegre a cantar. Abençoe Deus menino este nosso lar. Abençoe Deus menino este nosso lar. Feliz Natal! Viva Jesus! Primeiro fogão do Natal!
Bom, de novo, gostaram da brincadeira. Vamos lá. É a primeira, hein? Natal existe. Outra vez. Um, dois, três e... Quero ver você não chorar, não olhar pra trás, nem se arrepender do que faz. Quero ver o amor crescer, mas se a dor nascer, você resistir e sorrir. Se você pode ser assim, tão enorme assim, eu vou crer que o Natal existe, que ninguém existe, que o mundo é sempre amor. Bom Natal, um feliz Natal, muito amor e paz pra você. Pra você. Do lado esquerdo do peito e que... Me coçou a cabeça, não deu? E que... É de poucas palavras. É mentira, palavras, gente. É de poucas palavras. Arthur! É o Arthur! É o Arthur! Será? Mas... Ah. Mas... São gestos falam tudo. É a... É o Jesus? Jesus. Ah! Olha aí, mano! Nossa, é. Um abraço pro Aê Corona! Corona! Natal do Corona! Fala não, você abre depois você vai falar quem. É, se você não gostar, você pode trocar o presente. Fone de ouvido. E ganhou um fone de ouvido. Que lindo! Rapaz, o Gervan aprendendo a dar presente, né? Esse é o Natal! Cultura, né? Muita cultura. Gervan? Aí, Gervan! Olha aí! Presente trocado! Olha! O Gervan falou, não ia mentira que eu quero ir embora. Eu só acertei até a cultura, que inteligente eu tava na dúvida. Não. Olha! A pessoa que eu tirei, ela não tá aqui, então. Ah. É a avó. Fala da avó? Amanhã ela vai ver essa filmagem. Minha avó é fofa, avó é carinhosa, avó da música de mão, avó fresca demais. Vai ver, mamãe. Ela vai ver! Mas eu falo, ai, essa é a gente da avó. Essa é a dona Antônia que eu conheço. Eu vou. Tá, agora eu vou ter que falar. Eu vou acrescentar a minha mãe. Ela pediu pra eu comprar e trazer o presente e ela pediu pra falar assim, ó. A pessoa que eu tirei eu amo demais. Nossa! A dona Antônia falou até que é certeza que não é eu aqui. Eu tenho essa pessoa no meu coração. Certeza. Ah, eu amo demais. Eu decorei, ela falou desse jeito. Que é... Você é neto. Eu sabia. Eu sabia que era coisa de neto. É só neto. Tira a foto do vídeo. Não, porque as fotos... Ó, a árvore de Natal já foi pro brejo. Nem luzinha tem, tá toda destruída. Né? Paula, vai pro lugar da árvore que é melhor. Eu tava toda no pisca-pisca. Ganhou o fone! Ó! Eita, eu tô olhando pra ela. Pera aí, eu tô olhando, sou eu. Isso, é o irmão dele. Tá. Marmelada aí, né? Mas ele não tá olhando. Ixi, Maria. Ixi, pode ser. Ah, não tô acreditando, não. Chocolate! Eu pedi chocolate, não, mas deu certo. Eu tô achando que eu não sou inteligente, não. Toda hora dos inteligentes não sou eu. A pessoa olha pra mim, eu tô aqui, sou eu. E não é. Eu tô ficando pra trás também. Não é? A pessoa que eu tirei é tá mulher. Aqui! Ah, oh. Essa não é minha mãe, porque também já tinha saído. Nessa piada eu tinha ensaiado, mas eu não dá pra fazer. A pessoa que eu tirei é da nossa família. Oh. Essa pessoa, qualquer coisa que eu falar dela, vocês já vão descobrir na primeira coisinha que eu falar. Mas, pra quem não sabe, ela é resultado de oração. Eu estive em oração muito tempo pra que ela chegasse na minha vida e a minha irmã. Olha só. Não, dessa vez eu pensei que era eu mesmo, mas não é.
cara nunca mais. Não, que falou oração. Eu pensei, pô, tô na igreja. Na minha e não é pra mim. Todos os dias pra eu ter uma irmã. Olha todos os dias, todos os dias. E aí você é o amor da minha vida. Ai, ai, ai. Dona Maria, só de olho aqui. Claro. O que, que vai sobrar pra mim? Agora você tem que pegar e entrar. Só tem uma coisa, Paulo. Tem mais um presente, mas tá embaixo do marshmallow. Você tem que distribuir o marshmallow pras pessoas. Ah, não! Meu Deus do céu, Chão. De gatinho, gente. Olha só. A pulseirinha. Não, Paulo. Olha aqui. Olha só. Que gracinha. Com novelinho, Chilinho. Ah, novelinho. Amém. Nós vamos poder ter novelinho, hein? Ei, já, você já pode pronunciar? Eu minha voz? Eu vou ter prédio, porque até comprar já. Nossa, é tudo, viu? Tá com esse de quatro. Tô bonito. Olha, a pessoa que eu tirei. É o meu tamanho, hein? É uma pessoa. Como é que eu posso dizer? Ela é inteligente, hein, Ricardo? Ixi, Maria. A Ricardo já tá fora. Tá fora. Nossa, olha. Jefão, hoje tá aqui. Hoje tá. Jefão, hoje tá. É, mais um pro meu TikTok. Não, a pessoa que eu tirei realmente é uma pessoa muito inteligente. Mas eu já ganhei. É, e é uma pessoa que eu particularmente acho muito interessante o jeito que ele vive a vida, sabe? E eu falei isso, né? Aí já sabe que é um homem. Não, eu sabe que é um homem. Mas interessante o jeito que ele vive a vida. Despojado, sem dar argumento pra ninguém. Não. Né? Um jeito assim, diferenciado de viver a vida, né? E é feliz o jeito que vive. E acaba que nos alegra também. Meu pai. Ricardo! Oi! Ué, falou que era inteligente? Eu acho que é inteligente. Olha, é você. Eu vou comprar um computador. Cunhados, cunhados. Abre, abre. Falei que era meu tamanho GG. Que chato. Quem vem? Ah, eu pedi um carro. Olha o carro, vem o carro, Motorola. Ó. Aqui é abundância, meu filho. Tem só que acabou? Já tem mais aqui. Ó. Okay. Presente, perfume. Já vem natura, olha. Meu Deus. Minha nossa senhora. Muito obrigado. Não esperava. Viu? Tá vendo? Tcharam! Ué! Ah! Não, é do papai. Oh, Gabriela, Gabriela. Ei, tá de olho, né, Gabi? Nossa! De quem será esse tão pequenino? Ah, esse é o meu. O meu amigo Foto. Duas pessoas me tiraram. É uma pessoa muito especial, é da família. É uma pessoa que se renovou, né? Que no Natal passado a gente estava falando dessa pessoa, que estava passando por uma certa dificuldade, né? A família estava assim meio abatida, não sabia o que fazer. O que é o tempo, né? Deus pega e transforma as coisas. E dá uma reviravolta, né? Transformou essa pessoa. Toda a família ajudou e ela também se ajudou. E eu tenho que ficar virada para essa pessoa, que ela tem que ler os meus lábios. É uma pessoa muito especial. E ela brilha muito, né? Ela vai ser assim, a modelo da família. E por ela brilhar tanto, eu quis dar mais uma ajudinha nesse brilho que ela tem. Então, quis... Uhul! Olha, linda, linda! Ei, Gabi! Abre, abre, abre! Eita, gente, o que será? Vamos ver...
Uma faquinha, papai. Cadê a tesoura? É difícil, tá desde. Deu? Deu, aê! Olha quem vai ser loucura. Bel, Bel, Bel. Bel, Bel, Bel. O que será, meu bem? Não sei, não. Quer dizer, eu sei. Eu sei que ela e a família vai curtir. É, a caixa de leite, a família curte. Gente, é na faca mesmo. Olha a faca. Vai, matou o gato. Matou o gato. Eu vou fazer o coelho do Jaciel. O coelho do Jaciel. Jornal, você pode guardar aí que nós vamos precisar. Tananã. Vixe, vixe, vixe. Ei, Bel, vamos dar um. É, fazer as fotos. Como a Bela me ensinou, era 30 reais a parcela, não era isso? Aí eu dividi em 12, 30 reais. É, a gente é bem obediente nos amigos cultos. Fala, de qualquer jeito você falar, vai. Presta atenção, mano. Ajuda, Bela. Ah, não. Ajuda, Blog. Tá com... Não, vai, então. Eu? É o João, quer ver? Não, o João. O João não participou. Não, não sabe? É bonito? Chato. É chato. Eu já fui, já. Eu já fui. Levanta tá implicando comigo, tá, hein? Tá, tá. Tá implicando, tá implicando. Que mais? Olha lá, olha lá, Gabi. Olha aí, marmelada, marmelada. Amigo, amigo é coisa pra se guardar debaixo do coração. Ó, é Nike, menino. Eu tô tremendo primeiro. Meu amigo oculto é palmeirense. Vixe, Maria. Aê, Jevan! Jevan já foi. Jevan já foi. Ué, então acabou os palmeirenses. Não tem palmeirense ainda? Ele é magro, faz academia. Sou eu, ué. Sou eu, certeza. Sou certeza. Ah, é? Aí quem ganhou o presente agora? Palmeirense! Palmeirense! Tá registrado aqui, é palmeirense! É do Cunha Cedo, então! Quem que nessa domina ensinou? É Flamengo ou Palmeiras? Olha aí, eu falo no ar! Então vamos lá! Aê, rapaz! Eu nem gosto! Você vai querer, Jeba? E aí, palmeirense? Poxa, essa blusa nova minha aí! Olha! Agora. A minha amiga, eu tirei uma pessoa que... Não sobrou quase ninguém agora, quem mais? Só a Aninha. Sobrou só ela. Só a Aninha que sobrou. Ah, da bichinha. É, ela é tradinha. Nossa, a Anelisa... Não só a Ana, as três meninas, eu amo mais. A Anelisa é o braço, é as pernas, né, Ana? É a menina que nos ajuda quando eu dou uns... puxão de orelha nela, mas... essa é a minha guerreira. Né, minha filha? É! Rapaz, ó. Gêmeos! Acabou? Chorar em mim. Ah, não é o presente que você queria, que eu não achei não. Eu rodei, mas não achei. Rodei sim, andei. É, pra quem não entende, é negócio de Naruto, Nagisaki. E qual que eu queria? Você queria uma de rosquinha, não sei o quê? Bem 10. Bem 10? Acabou. Bem 10, mano. Acabou? Acabou. Um bombom nós vamos ganhar. Deu aí, ela tá bem nervosa. Vixe, Maria, olha só, os netos vão ganhar aí da avó. Chocolate. Tutuca! Açúcar. Ela tá aqui, ó. É o maior café da manhã. Tá dormindo? Ah,
Aí o E, né? É GG, mano. Serve. Se o serve tem. Olinda. Ó, a família Olinda aí. Ó. Ó, linda. Ótimo, muito obrigado. Será vídeo. De espalhar alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Se a gente é capaz de espalhar alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Uhul!